Cuida, cuida galera. Sniper Será 21 na área, começando mais uma caçadinha galera. Vamos ver se dá certo aí hoje. Vamos ver se dá certo essa caçada de hoje aí pra nós. Porque o negócio aqui tá difícil, galera? Faz vários dias já que eu pelejo aqui pra fazer um vídeo bom aqui pra vocês, mas o negócio aqui tá fraco, Mas é assim mesmo né galera, estamos aqui nessa roça já de milho aqui, ó, coisa de boiado meio, beleza? Vamos aí com a nossa BIMA 336 Luneta Diana 4x16x44. Por por Beleza. Utilizando aí monotiro. Luneta usando aí com parasol. Regulada para 20 metros. Beleza. E é isso aí. Tamo por cá, viu, galera. E você que assiste aí nossos vídeos aí que assistir. Se gostar, já se inscreve, deixa seu like, compartilha os vídeos com os amigos aí. Beleza, e é isso aí, galera. Vamos ver se nós conseguimos fazer aqui uma caçada de asa branca. A gente senta aqui espalhada aqui ao redor dessa roça na grande aqui. E vamos ver se vai dar certo. lá só sentar alguma por perto aqui. Nós tá efetuando o um disparo aí. Bom, galera, eu vou ficar aqui. ó só o um limpinho aqui mesmo da mata na sede da roça aqui dentro da mata vou ficar aqui com a camisa camuflada roupa camuflada beleza e qualquer coisa aí galera estamos voltando com vocês viu? fica aí não aguarda aí deixa eu aí galera rifle Destroyer, beleza 16 grains 1.08 gramas beleza cuida com ele menino Cuida, cuida. Deixa essa boa aqui, viu? Pra não arrateirar. Pra cá não dá. Só pra esse lado aqui, ó. Preto garantido aí, galera. Cuida, galera. Derrubei a cara naquela galha lá. Ó. Naquela sabiá. Distância aí dos uns 25 metros. Aí galera acabou de sentar uma aqui para trás. Não deu pra tirar a enlinhada aí. Pelejei aqui. A bicha se espantou e voou. Mas lá naquele pezão de cajarana lá tem umas 8. Mas ela não baixa aqui. São arisca viu a roça é muito grande também né galera mas por aqui galera já derrubei uma já vai que senta outra por aqui né ali ou lá na frente lá ó. dá pra tirar. Cuida galera Finalizando a caçadinha de hoje aí, Galera ó. Derrubei a bitela aí Nessa, nessa galha aí ó. As outras vieram galera Sentaram aqui atrás Por trás de mim Mas Vinha demais Não deu para Para derrubar não galera Finalizando a caçada Vou fazer um serviço ali ainda galera Eu Consegui derrubar uma Tem umas cantando para lá tá lá para frente lá Beleza e é isso aí. Passadinha rendeu hoje ainda, viu? Ainda rendeu uma, uma bitela, viu? Aí, aí galera. Ainda rendeu uma bitela pra nós. é isso aí galera, um forte abraço aí de Snipe 21, galera. Fiquem todos com Deus aí e até a próxima aventura. Se Deus quiser, a próxima aventura aí será melhor, né? Pensamento positivo aí. Tamo junto galerinha. Cuida, cuida.